segundo mundial que nós estamos realizando esse ano no Brasil, esse do Rugby 7. É um mundial especial para a CBDU. O compromisso que nós assumimos 6 anos atrás em ajudar a desenvolver algumas modalidades no Brasil, em especial o Rugby 7, nós estamos cumprindo agora, trazendo o mundial para o Brasil. A CBDU absorveu isso. Nós começamos a fazer o Campeonato Brasileiro de Rugby, trouxemos o mundial para o Brasil, começamos a enviar as seleções que representam a CBDU para os mundiais e vamos continuar nesse caminho, organizando eventos de rugby, porque é uma modalidade que nós acreditamos que tem futuro dentro do ambiente universitário brasileiro. A CBDU tem feito um trabalho de desenvolvimento ao longo destes anos, organizando eventos nacionais e cada vez mais eventos internacionais, que são muito importantes. O Rugby Sevens, que é um dos eventos de topo na FISU nos campeonatos do mundo, é um evento também, a par de, com o apoio da Federação Internacional, está em franca expansão. E é para nós muito importante e muito bom que seja o Brasil a organizar este evento. I think the competition was great. It's my first time at the FISU Sevens tournament overall, and Brazil was a great host, of course, as usual. And you know, Canada came out a hard first day, but we kept climbing on day 2 and day 3 and came out with a win. We're very happy. O evento foi muito bem organizado, a gente agradece todo o apoio da CBDU e também da CBRU. Obrigado pela cidade, pela prefeitura ter cedido o estádio, ter reformado e a gente poder estar usando ele agora. E foi muito emocionante poder jogar em casa, jogar representando a seleção e também o meu clube, com minha família e amigos aí. Mas a gente está bem feliz com o nosso resultado e agora trabalhar para os próximos eventos. The tournament's been great. It's the third time I've come to a university games, and yeah, San Jose has been fantastic. Very welcoming, everyone's been great, and the tournament's been a top quality.